tarde, Sr. Diretor Nuno Santos. Esta é a turma do 3º A2. Gostávamos de lhe fazer uma entrevista e para o nosso projeto europeu. Há quantos anos existe o agrupamento de escolas? Existe, foi fundada acho que em 2002, não tem exatamente. As escolas aqui do Festival de Imigrantes, que é as escolas do primeiro ciclo, que se chamam agora, Festival de Imigrantes, bases, aqui havia lá que se viu na altura, não, três escolas, A, esta e o número 1. Esta na altura chamava-se número 2, porque o número, aliás, número 3, porque o número 2 era o Forte da Casa. O Forte da Casa e a Vila baixaram todo mundo que a frente, e depois separaram-se, e a escola número 2, Via Longa passou a ser a escola Forte da Casa. Portanto, esta é a escola número 3, passou a ser a número 2 e que se constituiu em agrupamento acho que em 2002. Portanto, a partir do ano daqui de 2002 a 2003. Quantas escolas têm um agrupamento? Portanto, tem 8 escolas, tem 7 escolas do município, algumas delas com pré-escolar, tem um jardim de infância. E uma escola 2-3, que vai passar a ser 2-3-F, 2-3, segundo princípio e secundário. Portanto, que essas foram 7 que se desconhecem também. Porque são 8 escolas, não é? Pois não. Quantos alunos têm o agrupamento de aluna? Ruben. Pode ver, Daniel. Quantos alunos têm o grupo de Vila Longa? Total de alunos, 2.400. Menos de 2.400. Para ter uma ideia, só no primeiro ciclo, no ciclo em que vocês estão, do primeiro ao quarto ano, são cerca de 850. Depois temos um pouco mais de 200 alunos no pré-escolar. E mais de 1.000 na escola oficial. Portanto, mais de cerca de 1.200 na escola oficial. Isso dá, tem menos de 2.400. Vai dar ainda alguns anos, mas tem um pouco menos de 2.400. Professor Nantes Anos, quantos professores estão aulas do nosso agrupamento? Muitos. Cerca de 220. Nem todos o tempo inteiro, não é? Alguns depois trabalham só uma parte do tempo aqui. Mas vocês, por exemplo, conhecem os meninos que estão no ensino de grado de música. Aqui há alguém no ensino de grado de música? Três no ensino de grado de música. O que é que toca? O que é que este rapaz me fez a pergunta? Como é que se chama? Dário. A escola do primeiro ciclo com mais alunos, Sr. Diretor Nuno Santos? Neste caso é a vossa, e este ano, extraordinariamente, tem mais alunos aqui no número 2. Tem mais alunos, até porque juntou cá, como sabem, o número 1 está cá, enquanto o edifício está em obras, a escola número 1, com 4 turmas, está aqui. Mas, de qualquer forma, mesmo sem a vossa, sem o número 1, a vossa seria a melhor escola. Quantos anos tem a EB23 de Via Longa? Muitos. A EB23 abriu no ano letivo 86-87. Portanto, já fez 32 anos este ano letivo. Aliás, sim, faz 32 anos no próximo ano letivo, eu vou dizer. Portanto, está a ver já bastante. Para vocês são muitos, para mim não são assim tanto, mas para vocês são muitos. Até que anos os alunos podem estudar aqui no agrupamento? Aqui no agrupamento. Até o 12º ano. Podem fazer aqui até o 12º ano. Só que temos muito poucas opções de ensino secundário. Só temos ensino secundário profissional e só temos habitualmente dois cursos profissionais.
curso de olivaria, no curso de fotografia e em opção, no âmbito não abrimos fotografia, abrimos desenho gráfico. Portanto, temos, de facto, apenas poucas opções, mas podem ficar com toda essa turma. E há um grupo de meninos que fica, um grupo de alunos que fica. Não há um grupo muito grande, de 25, temos alunos que ficam. Mas esperemos que quando as obras das 2, 3 estiverem feitas, que mais alunos vão praticar o secundário. De onde vem o dinheiro para as despesas das escolas? Vem sempre dos impostos dos adultos, das pessoas que pagam. Sabem que o sistema de ensino em Portugal é um sistema público, ou seja, é o Estado que o gere, é gerido pelo Estado. De modo que o dinheiro do Estado é o dinheiro dos cidadãos que pagam impostos. Portanto, o dinheiro vem sempre do Estado. De qualquer forma, a origem direta tem duas grandes fontes de financiamento. Como é que ele entra na escola? Entra uma parte pelo Ministério da Educação, diretamente, e outra uma parte muito significativa, sobretudo, para o primeiro ciclo do pré-escolar da Câmara Municipal. Mas que vem, continua a ser de organismos públicos, continua a ser do Estado, do dinheiro. Então, a participação dos pais, quase não existe. Só existe, como sabem, para algumas atividades que vocês fazem, para algumas atividades estruturas, para algumas atividades estruturas. Diretor, diga-me, em que é que o agrupamento gasta mais dinheiro? Como é sempre, no salário dos professores. O salário dos professores é o mais caro de tudo. Mas cálculo como fosse essa a pergunta que você me quisesse fazer, não é? Sim, os salários dos professores são sempre mais caros. Somos muitos, portanto são mais caros. Depois, em que é que gasta mais dinheiro? Gasta mais dinheiro em despesa, logo subsequente, são as atividades de diversificação da aprendizagem, nomeadamente das instituições de estudo, para além da participação dos nossos pais, têm também um significativo preço, ou uma participação significativa do Estado. Embora não seja tão representativo como os vencimentos. Não é? Portanto, se um tempo de comparação é quase comparar isto com o político. Está a ver? Os salários são de facto pouco mais. Depois, outras coisas todas, papel, as máquinas de computador. É sobretudo a questão direta a vocês, é sobretudo as questões de mobilidade e habilidade, nomeadamente de estudo. Há quantos anos é diretor? Este é o quinto. Cumpriu um mandato de 4, terminou faz agora um ano. Estou a começar no segundo mandato. Este é o primeiro ano do mandato. Estava na direção de outras funções há muito tempo, mas como diretor, este é o primeiro ano. Quais as suas funções enquanto diretor? Então, é assim uma espécie de. Faz tudo. As funções, sobretudo. É atingir os objetivos da escola, ou fazer atingir os objetivos da escola. São quatro. O que é que parece que são os objetivos da escola? Para que é que a escola serve? Para quem é aprender? Os alunos. Então, pronto. Essa é a principal função do diretor. É fazer com que todos os alunos aprendam o mais possível. Essa é, de facto, a preocupação diária que nós temos de diretor. Claro que depois há ambientes, pequenas coisas que não vai querer saber. Por exemplo, na matéria, a verificar que o poder eletrónico responder a coisas que são pedidas superiormente, há isso tudo. Mas a grande preocupação em que eu tenho o objetivo do trabalho do diretor é fazer com que a escola seja justa e que a medida que permite que todos aprendam segundo as suas capacidades e a sua vontade. Até essa é a função da escola. E isso é um trabalho essencial.